Sejam bem-vindos a mais um cutscene aqui no Phoenix Down. Aqui é o Diego, estou novamente com o Fernando. Olá, pessoal. E substituindo o Fred, temos o Thiago Adamo, do Vitrola Velho e do Pixel DJ. Seja bem-vindo, Thiago. Pô, eu não vou substituir o Fred nunca, né, cara? Ele é o único que vem com cavalos ninjas assassinos. É muito fácil, só precisa ter jogado Zelda, tá? Dois jogos, dois Zeldas na vida. Mega Man. Zelda e Mega Man, você já sabe tudo que o Fred sabe. E não jogar videogame, né? Só jogar Team Fortress. Mas eu gosto do Fred, cara, meu amigo. Eu não gosto. Começando então, uma notícia que surpreendeu muita gente, né? O controverso Mega Man Universe, um game que seria downloadable, né? Seria baixável, seria lançado pra PC, Xbox Live, PSN, foi cancelado. Olha só, que coisa triste. O problema é que a gente nem sabia exatamente o que era o jogo e o jogo já foi cancelado. É, a Capcom ela não deu muita, nem muita explicação, ela simplesmente cancelou o projeto, né? E vocês estavam animados com o jogo, pelo menos o pouco que a gente tinha dele, né? Cara, eu tava no mínimo bem curioso pra saber o que ia vir do jogo, né? Tinha lançado pouca coisa de gameplay assim e parecia que você poderia escolher vários personagens diferentes do universo da Capcom e andar por fases que tem o estilo, né, de fases de Mega Man. Uhum. Mas ia ser online, eu não sei se você iria encontrar com outras pessoas no meio do caminho ou se você iria jogar só fases, estilo Little Big Planet, que pessoas iam fazer isso aí. E entrar. Então, eu realmente não sei o que eles queriam com o jogo, mas, pô, não deram nem chance pra, uhum, pra esse lançado. E você, Thiago? Cara, eu joguei os outros dois Mega Man saíram, né, pra download no Xbox Live. Uhum. E eles eram praticamente jogos antigos, né? Eu tava meio pilhado pra jogar esse jogo novo aí, porque realmente foi a promessa deles era fazer um jogo com conteúdo um pouco mais recente, um conteúdo menos retrô e mais recente, né? Exatamente. Mega Man. Na verdade, esse jogo ele seria um fanservice, né? Ele seria um remake do Mega Man 2, né? Em gráficos atuais. E uma porrada de coisinhas novas que eles iam colocar, tipo, customização total do Mega Man, né? Inclusive personagens da Capcom como Ryu. Até o Mega Man daquela capa horrível do jogo, sabe? É, tá. E isso eu tenho que concordar que eu achei muito foda. Ficou muito maneiro. Mas o visual me chamou a atenção. O visual chamou a atenção porque prometia ser o primeiro Mega Man pra esses marketplaces aí de download. De primeiro Mega Man, assim, realmente bonito, né, de jogar, né? Que difícil todos são, mas esse ia ser bonitinho, pelo menos. Como o Fernando disse, ia ser possível criar stages, né, fases. As músicas, elas seriam todas reinterpretadas e, porra, a trilha sonora de Mega Man 2 é demais, né, cara? Muito. A trilha sonora é genial. O Thiago pode dizer bem aí, né, cara? Cara, a trilha sonora do Mega Man é uma... Aliás, a trilha sonora dos jogos da Capcom dos anos 80 sempre manteve, assim, um nível alto, né? É, se destacaram.
Exatamente, a do Mega Man era a mais frenética, né, de todas, né? Uhum. Mega Man, acho que Mega Man e Bionic Commando eram jogos que tinham a trilha sonora mais frenética daquela época. E eles fizeram, basicamente, um remix, né, das trilhas do Bionic Commando, mantendo a coisa boa que era do chiptune, mas também trazendo elementos novos, né? E o que eu esperava pra essa trilha do Mega Man Universe era basicamente isso também. Uhum. Inclusive, eu torcia pra eles chamarem o Simon Vicklund, que fez a trilha sonora do Bionic Commando, no Rearm de 1 e 2 pra fazer essa trilha. Eu não sei se o cancelamento do projeto tem alguma relação com a saída do Kenji Inafune. Totalmente, né? Cara, totalmente. Ele era o grande cabeça por trás de Mega Man. Ele é um dos criadores de Mega Man. Ele é um dos criadores de Mega Man. Por trás de grandes franquias como Dead Rise mesmo, né? Onimusha, entre outros jogos. Inclusive, ele era quem tava encabeçando o nosso querido Azura's Wrath, né? O jogo do Buda Galáctico. Eu não sei nem como é que vai ficar aí se a Capcom já botou alguém à altura pra poder dar continuidade ao projeto. Uma boa pena, né? Porque o Onimusha era um jogo que tava na lista aí dos jogos que eles iam retomar, né? As franquias que eles iam retomar. É uma pena que ele saiu. Provavelmente ele saiu junto com o Onimusha, né? Vai saber, né? Eu acho que a Capcom ainda tem os direitos, mas segundo os planos dele era formar um próprio estúdio, então quem sabe a Capcom não contrata ele. Não, pois é, não. Por sinal, o Keiji Inafune abriu o estúdio dele, né? Essa semana. Olha só, linkando as notícias, né? O cara, ele não queria mais saber de ser empregado, queria ser dono daquela porra toda. Então, que melhor jeito além de abrir sua própria empresa? O Sakaguchi fez isso, né? Pai do Final Fantasy. Saiu, abriu o Mistwalker, né? Quem sabe ele também não começa ou cola aí numa das grandes, né? Na Microsoft, na Sony, ou volta a prestar serviço pra Capcom. Por mim, cara, esse jogo, ele já vai tarde. Eu cansei de Mega Man Retro. Eu não quero Mega Man 11, eu não quero Mega Man 12. Eu tô cansado, velho. Eu não gosto. Eu sou uma das pessoas que não me animei com esse lance de ficar fazendo Mega Man Retro, sabe? O 9 e o 10, eu nem tive vontade de jogar. Eu quero Mega Man X9. Faço Mega Man X9. Mega Man X9, cara. Cara, faça Mega Man X9, mas não tente fazer uma história. Ah, é verdade. História a gente já terminou com o Mega Man X5, por favor. Continuando então, mais um trailer apresentado de gameplay de Battlefield 3. Vocês são fãs da série Battlefield? O Fernando joga, né? O Fernando joga até hoje. Eu jogo o 1949 na live. 43, né? 43, Fernando. 1900 e bolinha, né? Era uma época que eu não estava nem era nascido, então whatever. Battlefield do tempo da minha avó, né? O que eu ainda jogo é o Battlefield de 1943, que tem nos serviços online, né? Que é muito divertido, mas é só aquela parte online mesmo, né? Uhum. Tem um modo campanha. E, sinceramente, eu nunca fui muito, muito fã da série Battlefield mesmo. Mas, cara, os trailers de Battlefield 3 me empolgando muito. E até o que eu achei muito foda no trailer que eles lançaram essa semana, né? Esse trailer novo, é uma gameplay diferente, né? Porque, pô, o que Modern Warfare tem é basicamente o que todo shooter de guerra tem, só que cinemático, né? Com várias cutscenes fodas, várias partes do jogo que realmente parecem ser um cinema. Mas a jogabilidade é a mesma. Você vai em um lugar, mata uma série de inimigos, vai pra outro lugar, mata uma série de inimigos, até o fim do jogo. E já no Battlefield 3, mostra agora essa parte que já tinha um trailer antes que mostrava uma batalha com um sniper que tava no prédio, você tinha que destruir praticamente o prédio. Nesse mostra você desarmando uma bomba e tendo um quick time event com o carinha lá tentando te pedir e tal. Uma coisa bem legal, cara. Então eu espero que essa não seja a única parte que a jogabilidade vai diferenciar. O Battlefield, dentre as séries de shooters, né, ele sempre se destacou pelo fato de você não ganhar uma partida sozinho nunca, né? Tipo, você precisa ter isso, não é um exército de um homem só, você precisa ter a cooperativa da pessoal que tá jogando contigo. E também o fato de você ter muitos veículos, né? E esse vai trazer várias estratégias novas aí que você vai ter que ser obrigado a fazer, né? Unidades de combate novas, mapas mais extensos, novos veículos, novas classes, um modo de campanha onde os personagens eles vão viver guerras no Oriente Médio. Tem uma fase até no Kurdistão, eu nunca ouvi falar desse país. Cara, qualquer coisa termina com um é um país do Oriente Médio. A Cracóvia, né? Fases também nos Estados Unidos, Europa, né? Tinha que ter. E uma história que passa em 2014, então, que é o Future War.
Ah, mas aí o mundo não acabou, né? Pois é. E vai ter o retorno dos caças, né? Que é um veículo que tinha saído da série e tá voltando agora. É, pelo menos eles estão parando. Não foi sobre a Segunda Guerra Mundial, né? Mas essa guerra moderna também já tá quase ficando batida. E o jogo tá realmente muito bonito, né? Essa engine nova que eles estão usando, que é a Frostbite 2, né? A DICE tá de parabéns aí. Umas coisas novas que eles vão colocar é, tipo, você vai poder. Agora você tem a habilidade de carregar feridos, né? Com um Quick Time Event. Cara, eu ainda não entendi por quê. Ah, agora você vai ter que carregar teu amigo, tu vai ter que fazer um Quick Time Event pra carregar ele. Basicamente isso. É igual no Bulletstorm, né? Que quando você fica numa corda, alguma coisa, você tem que fazer praticamente um Quick Time Event. Você aperta um botão e outro, botão e outro, né? Acho que vai ser mais ou menos isso. Eu não sei por que você vai ter que carregar seu amigo. Pô, se ele morreu ali, você vai deixar. Você não porra, ele tá machucado, ele não tá morto, cara. Aí, se ele tiver machucado, sei lá, só se realmente ter aquela coisa de trabalho em equipe pra você tirar ele. Exatamente. E dar EBV pra continuar a guerra, né? Esse é o espírito do Battlefield, cara. O Battlefield não é um exército mesmo só, é um jogo de equipe. Acho que tem tudo a ver. É, tem tudo a ver, mas que vai dar uma frustração de ter que ficar carregando gente, vai. Ô, acabou que eu joguei Left 4 Dead? E o jogo tá pra ser lançado aí no final do ano pra PC, Xbox 360 e PS3, então fique ligado. A trilha dele, vamos ver quem vai fazer a trilha desse Battlefield. Os outros quem fez foi o Michael Carrison, né? A EA ultimamente tem contratado o Hans Zimmer, né, pra fazer a trilha dos jogos, né? Fez do Crysis. Eles contrataram também o Michael Giacchino pra fazer, na verdade, do Medal of Honor. Vamos ver se eles vão contratar um cara de cinema ou se eles vão contratar o mesmo que tava fazendo a trilha dos outros Battlefields. O que ter uma pessoa entendida de música não faz a diferença, né, cara? que se dane o Fred, olha só, a gente tem muito mais informação agora. E finalizando, vamos deixar pra vocês aí um vídeo que saiu na semana passada, que foi o teaser trailer do Resident Evil Operation Raccoon City, que nos levará de volta ao passado, né, na época de Raccoon City, onde ocorrem os primeiros jogos da série. O jogo ainda não tem muitos detalhes, né, apenas que tá sendo feito pelo pessoal da série Socom. Vai ter um multiplayer online, onde você vai poder jogar com zumbi, agentes da Umbrella e do Special Ops. E eu acho que Left 4 Dead. Tá todo mundo com o pé atrás aqui com esse jogo. Exatamente, cara. É um Left 4 Dead em Raccoon City. Ponto. Falaram que vai ser tipo Outbreak, né? Muitos comentários aí em fóruns. O pessoal que da produtora falou que vai ser tipo o Resident Evil Outbreak. Eu não gostei do Outbreak, então provavelmente eu não vou gostar desse. Cara, isso é assunto ainda pra um cutscene futuro, porque a gente não tem muito dado pra comentar, né? Então, vamos deixar pra... No futuro, isso aqui ainda vai estar aparecendo de novo aqui, pode ter certeza. Então, queria agradecer o Thiago aí pela participação. Thiago futuramente aí vai estar no Fênix Down com uma coluna, ainda é segredo, mas em breve vai estar aí com uma coisa aí no site, né? É, uma coluna sobre cavalos ninjas voadores que pulam e atiram. Ou não. Ou não. Galera, não esqueçam aí de deixar um comentário, dar joinha no vídeo, seguir a gente no Twitter, divulgar o site, mandar um beijo pro Fernando. Até semana que vem, galera. Beijo pra mim. What the hell is going on here?